de Janeiro, Morro da Urca, 95 anos de existência. E hoje aqui está conferindo o prêmio da revista Melhor de Viagem e Turismo 2007. A eleição foi feita pelos próprios leitores e você vai ver tudo aí em casa. Aí, minha gente, agora eu tô aqui com o Zé Maria, que foi o grande campeão da noite, melhor pousada de 2007, campeão brasileiro pela quarta vez consecutiva. Você tá com dois Zé Maria, Zé Maria em dose dupla aqui, né? O bonito e o mais ou menos. Agora é o seguinte, Tavinho, tô lhe esperando lá em Noronha, viu, Caba? Tá vendo? Deus quis e a gente foi quatro vezes campeão. Você tem a ver com isso também. Parabéns pra nós todos. Valeu, velho.